sol estourou. Cada um de vocês, músicos, participantes desse projeto maravilhoso, da minha amiga Karen. Por favor, Karen, chega aqui também na porta. Eu vou sair de cena porque técnico nunca aparece mesmo. Eu frequento muito Vassouras desde 2008, quando nós conhecemos no aniversário meu em Seropédica. E a partir dali eu comecei a conviver com Karen, André, Ada e etc, etc, né? Bobagem. Então, o que acontece? Um dia, cara, a gente batendo papo, conversando com o André, eu falei, poxa, André, eu tinha um sonho, cara, de fazer um trabalho, assim, só relembrando minhas músicas da década de 70, quando eu tocava no RB7, extinto RB7, que alguns de vocês aqui já conheceram. E o André falou assim, poxa, que legal, cara, coisa e tal. Eu já comecei a fazer um trabalho assim, falei, é mesmo, cara, que bacana. Poxa, posso ouvir? Vambora, vamos lá ouvir. Ele foi pro estúdiozinho dele lá no Bananal. Aí chegou uma lei e começou a mostrar. Falei, ih, cara, que legal. Ih, vem cá, eu posso ajudar fazendo isso aqui, fazendo aquilo ali. Aí foi. E nisso comecei a fazer o meu. Aí automaticamente, quando eu comecei a fazer o meu, João Ferro e Banda Voyage convidam as Resistências. Aí eles entraram, cara. O André fazendo muitos violões, muitas guitarras, e a Karen fazendo todas as vozes femininas. Aí o papo passou, não sei o quê, quer dizer, o disco do André adiantado, o meu fechou, aquele negócio todo. Aí um belo dia a gente tomando cerveja lá na sala deles, lá, não sei o quê, para lá. Eu falei, Karen, vem cá, você participou do disco do André, participou do meu também, gostava, né? Pô, não era hora de fazer o teu agora? Ela, poxa, mas não sei o quê. Não, vambora, tá eu e o André aqui, cara. Poxa, e eu conheço muita gente maravilhosa aí, que eu tenho certeza, se instalar o dedo, eles vêm. Que são vocês que estão presentes aqui. Zé Leal, Zé Gomes. Não é bom não citar nome não, porque senão acaba ficando de fora e a pessoa se sente até, entendeu? Tipo, excluída, alijada. E não é bem essa situação. E aí, cara, tudo bem. Aí começou, cara, o disco. Chama um, chama outro. Quer dizer, e todos chegaram juntaços, assim, entendeu? Juntinhos. E como estão juntinhos aqui agora. Então, eu, particularmente, até
em nome da Karen, primeiro, porque eles vieram aqui para pura e simplesmente fazer um agradecimento a vocês. Ela, basicamente, vai fazer um agradecimento a vocês pelo fato de terem participado. Que teve gente aí que eu não vou citar, que falou assim: Fera, eu nem conheço, nem sei quem é a Karen. Mas, cara, se é a tua amiga, cara, nós estamos juntos. Quer dizer, quem falou isso sabe e realmente está aqui presente, né, cara? Graças a Deus. Entendeu? Aí o CJ também, particularmente, cara, poxa, chegou e comprou a briga. E nós fazendo ali, ouve aqui, ouve ali. Poxa, tá bom, não tá. Chegou no outro dia, cara, não tá legal. Poxa, mas o que que tá faltando? Não sei o que. Cara, o próprio Luciano, né, o grande Luciano, que ele cedeu espaço, coisa aqui pra gente. Ele, acho que convite, cara, quantas vezes eu cheguei ali carregando meu coolerzinho ali na coisa, entrando e vai gravar. Foram muitos anos. Mas o trabalho, graças a Deus, está pronto. Particularmente, eu sou hiper agradecido e já me propus a qualquer coisa que dependesse de, que tivesse no meu alcance, num trabalho de algum de vocês aí, cara, eu chegaria juntasso. Mas ninguém me chama, cara. Eu acho que eu tô alijado, né? Tô alijado. Mas tudo bem, não tem problema. Opa! Então, para não ficar falando muito, como diz o Herbert aqui, chega de blá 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 e vamos pro som. Agora eu vou passar a palavra para a pessoa que é a dona do trabalho. É a capa de disco, né? Não é não, Zé? O Zé que sabe disso aí. A capa de disco é ela, né? Então, com vocês, Karen. Karen, por favor, pode falar o que você quiser. Quem não sabe falar meu nome todo? Quem não sabe falar? Eu não tenho nem o que falar para vocês todos. Muito obrigada por terem participado com tanto carinho em função do João, nosso amigo. E muito obrigada por vocês terem dado tanta beleza para esse trabalho, que eu acredito que sejam muitas músicas que todos nós gostamos muito, né? Acredito eu, né? Que, assim, que a gente escolheu de coração, que era pra gente ouvir. E muito obrigada mesmo, não tenho o que falar. Se vocês precisarem de mim em qualquer momento, sempre, com certeza, eu vou estar junto. Porque é um sonho, né? É uma coisa maravilhosa. Eu atrapalhei um pouquinho, desculpa, tá? Obrigada a todos vocês. Karen e Ada, vamos fazer aqui uma brincadeira. Thank you.
Da família Nascimento, da terceira geração, é um cara que é literalmente, eu comento sempre aqui, poxa cara, pra mim, a família Jackson, que vive nos Estados Unidos, a família Jackson é aquilo, é um fenômeno, e aqui no Brasil, pra mim, a família Jackson chama-se família Nascimento.
entendeu? Na boa, na boa. Sem exagero. Então é o seguinte, eu vou brincar com ele aqui, um negócio aqui no piano, que é assim, o dia que eu brincando ali com o tal que ele fez, cara, eu desabei no piano. Então eu gostaria de fazer uma paradinha com ele aqui, só para vocês sentirem o nível musical que está presente aqui nessa noite maravilhosa. Yeah.